Olá, fãs Pokémon. Hoje eu vou falar pra vocês como jogar contra o Greninja. Aqui, deixa eu aumentar aqui. Ele nível 2, até o nível 6 ele não dá muito. O problema é quando ele tá nessa forma aqui, ó. Quando ele tá azul, esse que eu falei. Ele tem um ponto fraco, vou falar assim: um ponto fraco fatal, tá? Ele pode apanhar o Surf, o que ele for, vai ter esse ponto fraco, tá? Bom, aqui eu vou falar pra vocês aqui, ó. O ponto fraco do Greninja são os próprios clones, tá? Você vai falar, o quê? Sim, são os próprios clones que são o ponto fraco dele, tá? Na hora que você quis fazer que ele fazer o clone, que você quebra ele. Por quê? Se você prestar muito, tem que prestar atenção. Presta atenção que eu vou falar, senão você vai morrer pra ele. Se você errar, você tá morto, tá? Você não pode errar, tá? O Greninja, ele dá muito dano, tá? Quando ele tá nessa forma, mesmo que ele não esteja muito fidado, ele vai dar um dano muito absurdo, tá? Porque ele é atacante, tá? Nessa forma aqui, ele dá muito dano, tá? Porque quanto mais late game ele é, mais dano ele dá, tá? Até aqui, ele vai dar muito dano em você, assim, ó. Tem hora que ele vai fazer isso em você. O erro seu, ó, presta atenção, ele tem um ponto fraco. Você viu que ele não cria clone? Ó, ele cria clone. Aí ele vai atirando com os clones, tá? Você viu o que acabou de acontecer? Acho que você já notou o que acabou de acontecer. Ó. Você notou, né? O ponto fraco dele tá aqui. Por quê? Ó, presta atenção. O Greninja, toda vez que ele faz os clones, ele sempre fica no meio. O que quer dizer com isso? Por mais que ele mude de lado, ele sempre vai ser o clone que tá no meio. Tá? Ele nunca vai mudar de lado. Os clones vai se mexer. Mesmo que ele atire junto com os clones, quer ver? Ele sempre vai ser o que tá no meio. Tá? Presta atenção. Ó, eu no meio, tá vendo? Ele não muda isso. Ele vai mudar os clones dele muda de lado, mas ele não. Tá? O teu erro, focar os clones do lado. Por isso que você morre pra ele, tá? Ó. Você pode estar na direção que você for. Ele sempre vai ficar no meio. Ó, tá vendo? Ele não muda a direção. Então, esse que é um ponto fraco dele, tá? Você não tem que olhar os clones, sim a direção que ele tá. Entendeu? Por isso que você morria pra ele, tá? Se ele faz os clones, ó. Ó. Às vezes ele dá uma recuada por causa disso, pro cara não descobrir que é ele. Tem hora que ele dá uma recuada. Quer ver, ó? Tem hora que ele faz isso aqui, ó. Mas não vai adiantar muita coisa, porque se o cara ver, ó. Ele faz isso aqui, ó. Mas não vai mudar muita coisa, mano. Porque eu sei o que tá tirando reto. Então não vai mudar nada, tá? Então não adianta fazer isso. Porque o cara vai perceber que você é o único que tá tirando reto. Você nunca foca os clones do lado. Os clones do lado é falso, tá? Eles é tudo fake. Se você errar, mano, você vai morrer pra ele, tá? Você não pode errar o clone. Se atacar. Ó. Não importa onde que ele vai. Ele sempre fica no meio. Tá vendo? Pode apoiar pro lado se for. Faz o teste você. Ele sempre fica no meio. Pode apontar pra direita, pra trás. Ele sempre, o Greninja, fica no meio. Tá vendo? Ele sempre vai ficar no meio entre eles, tá? Não tem como mudar isso, tá? Ele sempre vai ficar no meio. Não importa o lado que você tiver, ele vai ficar no meio e acabou, tá? Não tem como. Na hora que você descobre isso, já era, tá? Acabou pra eles, entendeu? Isso se ele não souber. Isso se ele não tiver sabendo disso. Porque o que mais irrita nele. O problema dele é o clone mesmo. Além dele em si, os clones dele que mais atrapalha você. Porque ele tá fidado, aí você não sabe quem causa os clones que você for. E como ele cria clone, ele inicia, quer dizer, inicia. Ele tanca pra ele mesmo, vamos dizer assim. Porque os clones vai tomar dano no lugar dele, entendeu? Ou seja, por isso que você não pode fidar, entendeu? Dá kill pro outro chamar de fidar, pra quem não sabe, tá? Ó. Tem que fazer um teste com a máquina, quer ver? Ó. Olha ela no meio aqui. Eu sei que é ela, tá vendo? É ela. Tá vendo? Eu sei que é ela. Por quê? Porque ela tá no meio. Entendeu? Não tem outro que tá no meio. É ela. Mesmo que ela mude de lado, ela vai continuar no meio. Então não vai mudar bosta nenhuma, entendeu? Se eu ver. Eu guardo a posição. Se o cara tá aqui e se ele fazer o clone, ele vai continuar ficando no meio. Não vai mudar nada. Ele pode fazer o clone. Em qualquer direção que for, enquanto ele tiver ali, vai ser o do meio. Não tem como mudar isso, tá? O jogo já deixa ele assim, ó. Posso apanhar pra esquerda. Ele mesmo se joga pra frente e mostra que ele é do meio, ó.
ele se joga pra frente, ó. Tá vendo? Ele mesmo mostra que ele é o do meio, tá vendo? É só você ficar anotando isso. Entendeu? Cuidado, porque o Greninja é muito bom e dá pra carregar sozinho. Por isso que você não pode ficar feedando ele, tá? Porque se você ficar dando muita kill pra ele, ele joga sozinho depois. Não pode feedar atacante, tá? Os atacantes é o mais ruim de feedar, tá? Os atacantes e os pits é o mais ruim de você feedar, tá? Você não pode feedar esses dois, tá? Tô falando pra você, você vai sofrer muito. Esses são os que mais você menos pode feedar, tá? Attacker Speedster, tá. Problema do Greninja. Começo de partida dele é um lixo. Tô falando pra você, ele dá dano em ninguém, tá? É lixo, entendeu? Por isso que você tem que esperar até lá no nível 6, por aí, nível 10, pra você ter algum dano, alguma coisa. Ele também tem uma skill que ele fica imune. Só que essa skill você não pode errar, tá? Se você errar, você morre, tá? Você tem que acertar no oponente essa skill. Se você errar, você tá morto. Você não pode errar. Porque depois que você errar, você não pode. E você não tiver com as habilidades, vamos dizer assim, se você gastou a 1 e gastou a 2, você tá morto, entendeu? Por isso que você não pode errar, entendeu? Se você vê que os caras descobrem quem que você é, só tem um jeito de. Você não pode, ó. Se o cara descobrir que você é o Greninja do meio, você tá ferrado. Porque ele vai te matar. O quê? Você não pode fazer. O que você vai fazer? Eu vou falar agora pra quem joga de Greninja. Você vai ter que lutar pra trás. Ou dele. Ou nele, tá? Porque senão ele vai matar você, tá? Se você errar ult, você tá morto, tá? Você não pode fazer isso também, tá? Então você também corre risco, entendeu? Ó. Mas olha como que o cara tá fidado, velho. Olha lá, a máquina não percebeu. Olha lá, ele sempre fica no meio. Ó. Você tá notando, né? Se você não notar que ele é o do meio, você tá morto. Ele vai te matar, tá? Porque primeiro que ele é um atacante. Você não pode. Você errou alguma coisa contra ele, se ele tiver fidado, já era. Tá? Nem quem não esteja fidado. Se ele tiver no nível 15, ele vai começar a jogar tudo sozinho. Por que que eu falo isso? Porque ele vai ter. Ele, como ele cria clone, os clones vão ficar descendo inimigo, o inimigo vai ficar focando os clones e vai apanhar igual um idiota. Tá? Cuidado com isso, tá? Mas e se eu não tiver muito dano pra matar ele? Mesmo assim, o que você vai fazer? Você só bate nele só pros caras saberem que ele é o clone, tá? Errou contra ele, tá morto. Entendeu como é que joga contra ele, né? Ele sempre vai ficar no meio. E também, os clones dele tem menos HP que ele, entendeu? Esqueci que ele tem outro erro aqui. Ele fez os ápidos lá, por isso que você não pode fidar ele. Deixa ele fazendo. Por isso que você... Porque ele consegue fazer ápidos sozinho, esse daí. Ele faz o Dreadnought sozinho também, tá? Por isso que você não pode fidar a Greninja, tá? Então, ó. Se ele saber jogar, você tá lascado, entendeu? Mas mesmo que ele saiba jogar, pelo menos você escapa de morrer tantas vezes pra ele com esse negócio que eu falei, tá? Se você focar o clone errado, você tá morto. Eu já fiz esse erro já, cara. Não pode fazer isso. Errou, velho. Você tá morto, senão...
Aqui é só pra mostrar pra você o que tem que fazer, tá? Acho que a máquina com isso aqui. Esse aqui é só treino, só pra mostrar o que ele faz. Entendeu, né? Como jogar contra ele, pelo amor de Deus, né?